Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia aqui, na Feira do Trocamento, cidade de Dias d'Água da Bahia, também do Brasil. Documentário aqui especial, documentando, né, a grandiosidade dessa feira, né, que é uma das maiores aqui da região metropolitana. Hoje, dia 1º de abril de 2022. Os canais Chiquitinha Maravilha, blog Chiquitinha Maravilha, YouTube e Twitter Gamaliel Chagas. Vou fazer aqui uma panorâmica, aqui o mercado, né, do bairro Trocamento, nominado João do Leite, que foi vereador de destaque aqui no município de Redabra, no início aí da emancipação, também pós-emancipação. Aqui a parte da independência do mercado João do Leite, mercado municipal, aqui na feira do bairro do Entroncamento. Aqui as barracas, né, com confecções. Aqui na cidade de Dias d'Água, Bahia, Brasil, fundada por Francisco Dias d'Água, fundador da Freca Pome, em 1614, que gerou o atual município de Dias d'Água da Bahia do Brasil, emancipado no dia 25 de fevereiro de 1985, né? Primeira eleições, novembro de 1986, para 3 anos, prefeito eleito, ex-superintendente Ayrton Carlos Nunes, vice Ditinho. Vamos circular aqui pelo mercado João Leite, mercado municipal do bairro do Trocamento. Aqui as confecções. Né? Agora estão filmando, né? Agora estão filmando. Está filmando agora. Está filmando agora. É Chiquitinha Maravilha YouTube. Chiquitinha Maravilha, Chiquitinha Maravilha YouTube. Você pode botar aí, faz inscrever. Já tem vídeo aí, muitos vídeos. Tem a feira das empreendedoras, tem tudo na região. Tem mais de 1000 vídeos aqui da cidade. Mato São João, Camaçari, CT do Bahia. Como é seu nome? Sena. Sena, Sena. Muito tempo aqui na feira, Sena? Muito tempo aqui já na feira? Essa feira aqui? Sim. É, né? Quando começou a feira lá embaixo. Ah, no tempo, muito antes do mercado, né? Muito antes de construir o mercado, né? Muito antes de construir o mercado. Muito. É, mata de Redaba, a região toda aí. Aí tudo sem ser polícia, pra divulgar a cidade. Mata minha cidade lá. Filmei a feira de lá, divulguei. Aí tá fazendo mercado novo lá, né? É. João Roberto é bom prefeito. É. Aí tá bonita as imagens, né? Aqui é bom, é 24 megapixels. Uma dessa aqui é mais de 6 mil, uma dessa. Aí depois de 40 anos consigo comprar uma dessa. Bota o microfone aqui, ó. É isso aí. Vou lá, vou filmar, tchau. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia aqui. Setor de confecções no mercado João do Leite. Foi vereador de Dias d'Água, tem sua história registrada, foi homenageado. Aqui também tem a parte de açougue. Aqui as barracas com confecções, faz mais confecções. Cortinado, mosquiteiro, né? Camisas, esporte, short, blusas. Tem também a parte feminina, confecções femininas aqui. Cidade de Dias d'Água da Bahia, também do Brasil. Fundada por Francisco Dias d'Água, fundador da Feira Pome, em 1614, que gerou o atual município de Dias d'Água da Bahia, também do Brasil. Ali, na Praça ACM, Riacho Periquito, no entorno, foi a Feira de Capome, a maior feira de gado da Bahia, colonial, que alavancou todo o progresso do segmento de gado bovino do estado da Bahia. Aqui também tem no mercado aqui, tem, né? Tem também aqui parte de dendê, farinha, né? Farinha, dendê, biscoito. Aqui, ó. Tem também, né, beiju, muita coisa boa aqui, pamonha, né, biscoito. Tem também dendê, feijão, arroz, amendoim, tudo aqui na feira Dias d'Água. Também carne de sertão, chouriça, carne de sertão, né? Tem toicinho,
aqui na feira do entroncamento de Dias D'Ávila da Bahia, também do Brasil. Muita coisa boa. Você é da região aí metropolitana, venha conhecer aqui. Se não conhece a feira do entroncamento, aqui, Bagiana BA 093. Aqui açougue, boi gordo, carne sertão, carne verde. Aqui do segmento de açougue, aqui do mercado João do Leite, na feira do bairro do entroncamento. Box do Chechel, Box do Chechel, açougue do Barbicha e box do Recanto dos Amigos. Tudo aqui, ó. Carne fresquinha, carne sertão, carne de porco, linguiça, salsicha, com os melhores preços aqui da região metropolitana da Bahia. Aqui é a Feira do Entroncamento, cidade de Dias D'Ávila da Bahia, também do Brasil, galera. Vamos seguir aqui embaixo, tem também churrasquinho aqui na hora. Agora, tio, aqui também a barraca aí com toicinho, né? Carne de sertão, todo tipo de carne aqui, carne de porco, tem também queijo. Aqui é a Feira do Entroncamento, cidade de Dias D'Ávila da Bahia, também do Brasil, galera. A melhor feira da região metropolitana, com certeza, a feira do bairro do Entroncamento. Produtos verdes, preços melhores, preços baratos. Mamão, ovos, amendoim, né? Aqui também, tem barraca do quiabo, verduras, quiabo, tomate, coentro, tudo preço bom aqui na Feira do Entroncamento, cidade de Dias D'Ávila da Bahia, também do Brasil, galera. Aqui é hambúrguer, né? Uva, melhor uva da Bahia, com preços bons, preço popular aqui na Feira do Entroncamento, em Dias D'Ávila, cidade da Bahia, também do Brasil. Aqui também é tempero verde, tempero, ervas medicinais, né? Vários tipos de ferro. Cominho, né? Tem também corante, né? Amendoim, castanha, né? Muita coisa boa aqui na Feira do Entroncamento, cidade de Dias D'Ávila da Bahia, também do Brasil, galera. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da Vitória, Centro da Esperança. Aqui também a parte de verduras. Aqui o dendê, pimenta do reino, pimenta malagueta, né? Aqui, verduras. Aqui o visual incrível aqui. Uvas, a parte de frutas, uvas, caqui, mamão, né? Tem uva preta, uva branca, abacaxi, melão, né? Muita coisa boa aqui na Feira do Entroncamento, cidade de Dias D'Ávila da Bahia, também do Brasil, galera. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da Vitória, acenda a luz da esperança. Aqui na cidade de Dias D'Ávila, dia do trabalhador, 1º de maio de 2022. Documentando os hortifruti granjeiros, confecções, cereais, carnes, confecções, né? Amendoim, queijo, requeijão, tangerina. Aqui mesmo tem tangerina, limão, melão, abacaxi. Na Feira de Dias D'Ávila, cidade de Dias D'Ávila da Bahia, também do Brasil. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da Vitória, acenda a luz da esperança. Cidade de Dias D'Ávila, a cidade rainha das águas. Paquera também aqui, ó. É a feira popular aqui no bairro Entroncamento, a melhor feira da região metropolitana, com certeza, galera. Aqui é a Feira do Bairro do Entroncamento, cidade de Dias D'Ávila da Bahia, também do Brasil, galera. Aqui banana, melancia, aqui aceitamos cartões Visa, né? American Express, Mastercard, Dining Club, Hipercard. Aqui é a feira mais popular aqui da região metropolitana, na cidade de Dias D'Ávila, aqui, ó. Setor aqui de calçados, sandálias, bolsas. Visual incrível aqui, ó. Preços bons, preços melhores da região metropolitana. Aqui na Feira do Entroncamento, cidade de Dias D'Ávila da Bahia, também do Brasil. Beijus aqui, ó. Farinha de tapioca, bolos, carimã. Tudo aqui, ó. Bolo de aipim. Na Feira do Entroncamento, cidade de Dias D'Ávila da Bahia, também do Brasil. Thank you.
Hoje, dia 1º de abril de 2022, na feira do entroncamento, documentário especial aqui, divulgando o potencial incrível da feira do bairro do entroncamento. Imagina aqui a BA-093, portanto, uma das maiores feiras aqui da região metropolitana, feira ao vivo aqui. O pessoal vai chegando, colocando suas barracas, tem matérias de confecções, tem também pessoal da matéria de eletrônica aqui, ó. Tudo aqui com os melhores preços da região. Preços bons, né? Preços especiais aí, né? Preços especiais, né? Preço maravilha, né? Preço bom, é. Aqui é preço bom, tudo barato. Como é o nome do senhor? Amilton. E a barraca aí? A barraca é Tavares. Amilton sou eu e aqui é corintiano. Ah, corintiano, tô vendo aí, todo o escudo do Corinthians. É, corintiano aí. A gente tá fazendo um documentário da feira aqui, documentando tudo, já filmei, tirei foto pra poder divulgar, que a feira aqui é muito boa. É boa. Fácil de acesso, pertinho da, imagina, BA-093, né? É. O pessoal encostou o carro, comprou, vai embora, não tem fila, né? É. Tá quanto tempo aqui na feira? Eu? Sim. 10 anos. Rapaz, 8 a 10 anos, tem história, né? É um pouco. Tem muita história aqui, viu? É muita, é um pouco aí. Chegou depois que inaugurou o mercado? Tá, eu já tava aqui já. Antes, né? Ah, mercado João do Leite. É. Tudo bom, meu sucesso aí, que venda muito aqui. Aqui é a maior feira da região metropolitana, com certeza, a feira do bairro Entroncamento, Magiana aí, a BA-093, né? Chegou, pegou material, levou, preços bons, especiais. E também, já com confiança, que os produtos são de qualidade, né? Tem do alfinete até a carne de boi. É. Sucesso aí, tudo de bom. Chiquitinha, maravilha, YouTube. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória, acenda a luz da esperança. Meu Brasil e brasileiros, eu te amo. Meu coração verde e amarelo aqui na cidade, Rainha das Águas, cidade de Dias da Bahia também do Brasil, fundado por Francisco Dias d'Ávila, fundador da África Pome, em 1614, que gerou a povoação até o município de Dias d'Ávila, cidade Rainha das Águas. A Feira do Entroncamento, a maior feira aqui da região metropolitana, com certeza. Pega aqui no entorno da feira. Aqui a BA-093, né? Sentido aqui Salvador, aqui para Mato São João, Alagoinhas, vai até Sergipe e todo o Nordeste do Brasil. Aqui também a parte de alumínios. Todo tipo de panela aqui com preços especiais. Aqui é a feira do bairro do Entroncamento, dia 1º de abril de 2022. A melhor feira aqui da região metropolitana, com certeza, é a feira do bairro do Entroncamento. Magiana, BA-093. Tudo que você quiser encontrar tem aqui, frutas, verduras, frutas, verduras, cereais, bijuterias, confecções, né? Aqui, por exemplo, aqui, ó, o stand de melancia. Muita melancia barata aqui para você da região, vem aqui comprar sua melancia. Aqui na Feira do Entroncamento, cidade de Dias d'Ávila da Bahia, também do Brasil, galera. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória, acenda a luz da esperança. Documentário especial aqui na Feira do Entroncamento, uma das maiores feiras aqui da região metropolitana da Bahia, com certeza. As imagens falam tudo aqui. Aqui é as uvas ali, setor de uvas. Documentário aqui especial na Feira do Entroncamento, Magiana, BA-093, na cidade Rainha das Águas. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória, acenda a luz da esperança. Meu Brasil e brasileiros, eu te amo. Meu coração verde e amarelo, Bahia, nossa terra amada. Estamos aqui na cidade Rainha das Águas, bairro do Entroncamento, a Feira do Entroncamento, uma das maiores feiras aqui da região metropolitana. Venha pra cá, você que mora na região, comprar, que tem muita coisa boa aqui. Muita coisa boa aqui, na cidade de Andrade, especialmente aqui, na feira do bairro do Entroncamento. Aqui é linguiça, chouriça, carne de sertão, carne de porco, carne de carneiro. Tem uma variedade incrível aqui na feira do bairro do Entroncamento, cidade de Dias d'Ávila da Bahia, também do Brasil, galera. Também aqui a parte de frutas, maçãs, uva, cacaqui, fruta, uva ali preta, uva branca, todo tipo de mangas, araçás, né? Que é a mesma goiaba. Um visual incrível aqui na Feira do Entroncamento, a melhor feira aqui da região metropolitana da Bahia, com certeza. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória, documentando aqui a Feira do Entroncamento, uma das melhores da região metropolitana, com preços bons, preço excelente para você que está aí na região metropolitana. Dá um pulinho aqui, fica fácil de encontrar. Aqui também tem caranguejo, né? Tem tudo para você comprar aqui na Feira do Entroncamento. Só pegar aqui a BA-93, Entroncamento, salta aí, compra, leva, tudo baratinho. E vai sair feliz e retorna de novo para comprar mais, com certeza.
Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a Corrente da Vitória. Como é aí, pai? A feira é bonita, né? A melhor feira da região, né? Ah, é. A feira aqui é. Que legal. Aqui você tá conhecendo o Peruca Fenomenal. É o cara que fez a música pro próximo carnaval. Na cidade da Água Mineral. Já tá famoso da região, né? Só bota a TV filmar. Como a TV não vem, Chiquitinha tá filmando você. Tá com mais de 2 milhões e meio no mundo todo. Vai viajar pra Alemanha. Não, aqui o blog vai mais de 2 milhões no YouTube. Tá gravando aí, né? Peruca Fenomenal, acessa lá meu canal. Torne meu sonho real que aparecer em um programa televisional. Aí o poeta popular, né? Aí a poesia popular. Sucesso, garotinho. Esporte é vida, saúde, alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a harmonia aqui na Feira do Trocamento. Cidade de Dias Dão da Bahia também, do Brasil. Imagina aqui a BR-93. Preço barato da maior feira da região metropolitana da Bahia. Com certeza a feira do bairro do Entroncamento, na cidade rainha das águas. Aqui, também documentando aqui o stand. Requeijão, goiaba, doce de leite, né? Aqui também aceita todos os cartões de crédito. Tapioca original, muita coisa boa aqui na feira do bairro do Entroncamento. Aqui documentário especial na feira do bairro do Entroncamento, na cidade rainha das águas, cidade de Dias Dão, dia 1º de abril de 2022, do bloco do Chiquitinha Maravilha, canal YouTube, também Twitter, Gamaliel Chaga bombando com 2 milhões 550 mil visualizações no mundo inteiro. É, com certeza é isso mesmo, mais 2 milhões. Por dia, 3.500, 3.600, 3.700 essa média aí. Já bati o recorde hoje, mais um mês, com 102 mil visualizações mensal, anterior a 100 mil, continua, né? O blog galopando, né? Sem monetização, né? Tudo pago com os recursos, Chiquitinha Maravilha, com certeza, há mais de 40 anos divulgando as coisas boas da região. Tudo que você pensar tem no blog Chiquitinha Maravilha, especialmente no YouTube, e no blog mais de 24 mil postagens. Tem filmes, né? Hinos, municípios, estados do Brasil, países, né? Cidades da Europa, de todos os continentes. Também filmar aqui, ó. Essa filma essa parte aqui, né? Tem Dendê. Aqui, ó. Artesanato, né? Lindo, lindo aqui o artesanato. Todo tipo de artesanato. Tem pássaro, tem cestinha. Tem também ali, ó, esteira, né? Tem tudo que você quiser, colher de pau, muita coisa boa aqui. Na Feira do Entroncamento, cidade de Dias Dão da Bahia também, do Brasil. A maior feira da região metropolitana, com vocês aqui no bairro do Entroncamento, que imagina a BR-93, pertinho de você, galera da região. Aqui por trás da rua principal da feira. Aí, galera. Aqui também, tapete, rede, né? Tudo preço especial. Aqui na Feira do Entroncamento, a melhor feira da região metropolitana, aqui com preços especiais. Você quer comprar sua rede para poder, né? Curtir sua praia, ficar na varanda da sua casa. Tem todo aqui, todo tipo de rede. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a Corrente da Vitória, Senta Luz da Esperança aqui na feira do bairro do Entroncamento. Hoje, dia 1º, feriado, dia domingo, exatamente 1º de abril de 2022. Documentário aqui especial, né? Para alavancar essa feira. Feira muito espetacular, uma das melhores da região metropolitana. Vocês não conhecem a região, vem dar um pulinho fácil, pega a BR-93. Entroncamento aí do bairro de Nova Dias D'Abra. E tá aí a feira ao longo aí, mais ou menos de 400 metros, né? Linear. A extensão dessa feira aqui, imagina, na BR-93, na entrada do trocamento de Dias Dão da Bahia, também do Brasil, a cidade, né? Fundada por Francisco de Adauro, fundador da Feira Pomé, em 1614, que gerou a tua população. E também do município de Dias Dão da Bahia, também do Brasil, galera. Aqui artesanato, né? É no blog Chiquitinha Maravilha, YouTube. Tá bonito essa barraca, né? Como é que tá o quilo do requeijão? O requeijão dá por quanto quilo? O quilo de requeijão? 35. É um preço bom, né? Uma média da região, né? Nem mais nem menos, né? Quanto tempo já aqui com a barraca? Não, eu sou daqui mesmo. Aqui mesmo, né? Muito tempo na feira, né? Muita coisa boa aqui. Você tá na região metropolitana, compareça aqui, ó. Na feira do trocamento, que imagina, BR-93, é fácil. Chega aqui, compra. Bota seu carro aqui do lado. Entra como você quiser, barato. Depois retorna de novo pra poder continuar comprando. Que é a melhor feira da região metropolitana, com certeza. No passado foi de Capuame. Agora é a feira do trocamento que manda, né? Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a Corrente da Vitória, Senta da Esperança.
Aqui artesanato de primeira qualidade. Agora tá filmando. Tá filmando? Tá bonito aqui. Como é o nome da senhora? Eu sou Aline de Artes. É. Aline de Oliveira. Aline de Oliveira, né? Eu tenho um canal no YouTube, tá? Já tem quantos... Me sigam por lá, tá? É. Já tem quantas visualizações? Quantas...